Um dia no ano, a maior revista de ranking da música premia o melhor da sua indústria. Dave Grohl, Foo Fighters, ladies and gentlemen. Hello. Nice to see you. Thank you very much. Lyrical genius right there. Vamos abrir alas para este tapete vermelho. Go to E Online or use the E Online app. Oh, I love you guys. Não perca Live from the Red Carpet, Billboard Music Awards 2015. Domingo, 17 de maio, no E!